Pelinhos, Together, Dúvidas de Oficina, aquele quadro que você gosta muito, onde é aprendizado com o Padrélio. Você sabe como é que funciona, né? Se é o seu primeiro vídeo, vou até recomendar você assistir essa playlist aqui, porque tem a playlist do Val Responde, e várias dúvidas que a galera tem já foram Sanadas. sanadas, e inclusive o óleo ainda persiste um pouco. Fala outra vez, Não, pronto. mas beleza, mas assim. Mas é isso aí, então acessa essa playlist aqui, dá uma olhada, vê se já não foi. Se você tem alguma dúvida, comenta aqui nos comentários. Esqueminha. A que tiver mais like é a que vai para o próximo Dúvidas de Oficina. Maravilha? Beleza da tarde está aqui também, site bonitinho, tudo junto. Instagram. É isso, agora sim. Podemos, Padre? Podemos. Como dizia Túlio de Lemos. Vamos lá. É o seguinte. Essa aqui, uma boa redação, ela não vai nem caber inteira na tela. Então vai ficar só o começo e acredita que é o que eu tô lendo no final. Matheus Fabro, que o Fabro, aliás, eu conheço ele há muito tempo já, desde 2014, 2013, 2014, eu 10 acho. anos. É, Rio de Janeiro. Nota mil, nota mil. Se Festival das Ozônias tava lá comigo também, do caraca. Bom, ele fez uma pergunta que, vamos lá. Fala, Felho e Padrélio, me ajuda a esclarecer um debate que tive com uns amigos sobre aceleração, marcha e possíveis reflexos na relação. Estamos conversando sobre diferentes tipos de pilotagem e surgiu uma discussão, pois eu comentei que andar com giro baixo é ruim para a moto. Vamos usar o exemplo de 80 km por hora como referência. Só vocês entenderão a nossa questão. Levando em consideração uma R3, como análise de exemplo, 15.000 RPM, alguns amigos, ao pilotarem, andam com a moto sempre com giro baixo, o que faria que a moto a 80 km por hora de sexta fique na casa de 2.000 a 4.000 RPM, quase desligando a coitada. Entre parênteses. E tem o kkkk que você fez. Perfeito, padre. Recebeu. Eu prefiro sempre andar com a moto com giro intermediário para alto. Mesmo com nesses mesmos 80 km por hora, eu estarei terceira ou quarta marcha na faixa de 5.000 a 7.000 RPM. A dúvida principal é: andar com a moto em marcha alta e giro baixo diminui a vida útil da relação? Já que, na minha visão, a relação fica mais folgada nesses casos. Eu discordo dessa forma de pilotagem e sinto que danifica, muitas aspas, o funcionamento da moto. Afinal, andar com marcha alta e giro baixo faz mal para a moto? Uma interrogação. Ou não tem diferença? Interrogação de novo. Sabe que estamos together sempre e para sempre. Acabou a Então, interrogação. Então, é foi do bonito. além aí, É mas vamos bonito. lá. Vai. Fica à vontade. Ele deu o exemplo de uma Se R3, né? quiser, eu entro de vez em quando. Mas eu preferia. Então, uma R3, uma esportiva, né? Uma moto esportiva. Super street. Então, o que acontece, ó? Você pega, vou citar só de exemplo, uma Harley Davidson. Você anda na marcha lenta. Tudo bem, ela não tem corrente, tá? Ela é correia. Mas assim, ela anda tranquilamente na marcha lenta. Que o motor aceita isso, tem torque para isso. Uma R3, ela começa a ficar gostosa, ficar acesa de meia rotação para cima. Que é o que ele deu exemplo aqui de De cinco 6, mil. 7 mil para cima que ela começa a Exatamente. ficar boa. Para responder, para. Então, ó. Eu vou responder rapidinho e depois eu vou Prolongar com uma nos explicação mais técnica. porquês. Vai querer o cajado? Não precisa. Tá. Então, ó, você tem a R3. Você anda devagarinho. Vou pegar, vai dando exemplo. O Pode. motor é bicilíndrico, Certo. tá? Então, não sei se vocês já tiveram moto monocilíndrica. A moto monocilíndrica, se você anda com o giro baixinho, tá? Ela fica trotando. A gente chama, né, de trotar. E fica ruim, fica dando tranco na relação e o desgaste da relação aumenta. Você levanta o giro, ela fica mais lisinha, para de dar tranco na relação, a relação sofre menos. Então Tá? já tirou uma dúvida um que é tranco na relação. Você pega uma 4 cilindros, Aumenta mais, né? você anda a 2.000 RPM, lisinha, sem dar tranco na relação, principalmente se não for uma esportiva. Se for uma Naked, se for uma Big Trail, uma Versys 1000. Que tem um torcão bacana Né? embaixo, então. Então, putz, você põe 2.000 RPM,
Da mão ela responde os quatro cilindrões. É mais a lisa. R3, que são dois cilindrinhos, também vai lisinha. Mas é assim, ó. Para a relação, imagina que a frequência de explosão, né, você está tendo 3.000 explosões por minuto. Né, o RPM lá, 3.000 rotações por minuto. Então você está lá com o bicilíndrico trabalhando. Então a corrente vai ficar naquele pop do motor, dando tranquinho, e esses tranquinhos, né, criam um desgaste prematuro da corrente. Se você vai lá para os 6.000 RPM, o motor fica lisinho, a frequência, né, fica maior, então você tem o dobro de explosões por minuto, né, a corrente já não trabalha dando tranco, né, o pinhão não fica... E a corrente não leva esses trancos e dura mais. Aí já está respondida a sua questão sobre a relação, né? Pelo que eu entendi, é tudo, né, sabendo se a relação dura mais ou dura menos. Então, com o giro mais alto, dura mais, tá? Do que deixá-la dando soquinho. Eu sei que a R3 não faz isso. Agora vamos pro além. Mas pera, calma, antes de... Eu bati o cajado aqui, pera aí. Você sabe que na 10, e na 10, por exemplo, eu paro lá pra abastecer e tal, não sei o quê, às vezes o giro, tô em segunda, cai um pouco, baixa dos 4, mesmo 4, dá um tranquinho na relação. Você sente um... E a 6 também. Então... É isso, você é que quando você tira a mão, toda a folga vai para a parte de cima da relação, né, da corrente. Então aí dá aquela... E tem os coxins. Uhum. Aí na hora que você dá a mão, né, a parte de cima estica, de baixo afrouxa, e os coxins, exato, se acomodam. Mas então dá o tranco na relação. Então eu acredito que andar com marcha alta, giro baixo, é ruim para a relação. É. Você fica no modo econômico até no motor, fica até os três negocinhos lá. O eco. Eco. Mas eu também não gosto. Eu vou... É, agora sim. Ó. Vai. Pode ir pro além? Agora. É seu. É seu. Vamos um pouco além. Vai. Você tá com uma esportiva, né? Uma pequena esportiva, mas é uma esportivinha, carenada. Sim. O motor, o comando de válvulas, a injeção eletrônica, né? O corpo de injeção, foi projetado para andar melhor de média para alta. Porque ela é uma esportiva. Tá? Se você quisesse andar mais tranquilinho, você pegava a MT, né, 03, e não a R3. Então, já que você escolheu uma esportiva, você tem que andar com o giro mais alto, porque o comando de válvula tem um cruzamento maior, então o motor fica mais eficiente com o giro de média para alta. Tá? Quando eu digo eficiente, você perde menos combustível pelo escapamento sem queimar. Tá, porque o cruzamento de válvulas, que é quando a válvula de escape e a de admissão ficam abertas juntas, né, com o giro baixo, tá, a perda de combustível pelo escapamento é muito grande. Quando você levanta o giro, essa perda quase que some. Tá? Então, de novo, por ser uma esportiva, ter um escapamento, né, projetado para um motor que vai ter uma resposta esportiva, o comando de válvulas esportivo, ele gosta de andar de média para alta rotação. Andou em baixa rotação, ele pode carbonizar. Tá? É, vamos ir mais além. O corpo de injeção é um tubo, é um cano. A borboleta lá fecha ou abre. Então, você está acelerando um pouquinho, a borboleta está quase toda fechada. Você está acelerando um pouco mais, ela abre mais um pouco. Acelerou 100%, ela libera todo o tubo para passar ar. Concorda que você, em sexta marcha, a 2.000 giro, você só está relando no acelerador. A borboleta está quase toda fechada. É uma lagarta. Está usando o freio motor. Não tem nem as asas ainda. Né? Porque o ar não consegue passar, o motor faz até mais força para fazer a admissão, porque a borboleta está toda fechada. Você coloca uma terceira e anda na mesma velocidade, você tem que manter uma aceleração um pouquinho maior. E aí a borboleta já abre um pouco mais e diminui o freio motor. O motor trabalha mais gostosinho, também pela posição da borboleta. Tá, mas isso é, eu já tô, né, delirando mais, aqui. Mais pesado, né? Mas, agora, se
fala, não, mas eu quero andar assim devagarzinho, né? Então, Melhor uma scooter. compra um scooter, compra uma Harley, que não tem CVTzinho, corrente, então, melhor. né? Agora, E o motorzão tem torque em baixa. prejudicial. Bom, já respondeu, né? Também não é bom pro motor, né? Porque depois fica carbonizando tudo, que nem aqui. Não, então, é um motor para trabalhar em alta rotação. É, não adianta. Quer baixo giro? Compra um motor de baixa rotação, compra uma Harley. Tá. Anda em baixinha rotação. Ou Pô, pô, scooter. pô, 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 pô. Ou monocilíndrico. É, o monocilíndrico depende Ou não também. anda mais de moto. É, anda de bicicleta, já que é para andar devagarinho. Tá. Vai de Beleza. bicicleta. Não, então tá bom. Vamos para a próxima? Vai. Mas acho que respondeu. Toma. Obrigado que eu vou fazer a pergunta. Andar morto, não. Pronto. Agora. Ou então espera, vai vir as elétricas aí. Olha que luxo, hein? Aí não tem mais esse problema, pô. Já era. Ó, vamos lá. Blood 6743. Fala grande Durval e padre. Tá errado isso, né? Grande Durval e padre. Mas tudo bem. A dúvida é a seguinte: levei minha moto para lavar em um lava rápido para motos e usar um lavador de alta pressão, tipo VAP, e na corrente. Ao verificar a corrente, percebi que faltava alguns O-rings. Pode ter sido a alta pressão da água, que acabou arrancando alguns retentores? Qual a consequência disso? E o que é necessário fazer? Compromete muito a vida útil da coroa, corrente, pinhão, abraço. Ó, Por favor. nós usamos máquina de pressão, tá? Porém, é uma profissional que nós ajustamos a pressão. Ela tem um potenciômetro na máquina que a gente vai lá e regula. Como que nós deixamos a nossa máquina? A gente pode pegar a pistola a um palmo de distância da mão, aplicar aqui o jato. Que não arranca a mão. Não arranca a pele, Entendi. não machuca a mão, tá? Aí você pode entrar. Se aquelas máquinas gigantes que jogam água quente, uma pressão absurda, prejudica. Pode até cortar um O-ring, dependendo se a pressão tiver muito, muito alta. Tanto é que se você passa na mão, arranca a pele da mão, Entendi. tá? Então, mas você disse que é um especialista em motos, então acredito que eles saibam disso. Pode ser que você deixou a relação sem cuidar por muito tempo, não tensionou a corrente, não lavou e lubrificou na hora adequada, né, com a periodicidade que o manual pede. E aí os O-rings já tinham caído por trabalhar seco, né, sem lubrificação, superaquece e quebra tudo e cai. Mas se é uma relação nova, por exemplo, leva para lavar e os O-rings somem. Pode ser, mas tem que ser uma máquina de pressão com uma pressão muito absurda, tá? Eu não acredito que um especialista, né, em lavagem de motos, né, não conheça isso. Ele sabe que tem que ajustar a pressão para não ferir radiador, né? Porque senão entorta as aletas do radiador quando entra alta pressão, né? Estraga, os guardas-pó. É guardas-pó Eu vou que fazer uma fala? pergunta para o guarda-pó, sei lá. É. Eu vou fazer uma pergunta Arranca a para graxa de você. rolamento quando a pressão é demais, é Você excessiva. acredita em tudo que você lê? Não, né? Então não sabemos se é um especialista ou se não é um especialista. Eu passo o cajado de volta, que é um assunto muito, muito polêmico. E às vezes o cara fala que é especialista e não é especialista de porra nenhuma também, entendeu? Porque hoje, sabe o que acontece? Todo mundo é tudo na internet, né? Para pensar, tipo assim, se eu quiser montar amanhã uma empresa, eu ponho 48 anos de tradição. Tem só um aberto, os 47 estavam no meu cérebro, que eu tava querendo fazer essa empresa, tá ligado? E aí você fala, pô, Tem beleza, esperto para tudo, né? entendeu? Tipo, 48 anos, nunca vi. Não, sim, mas é que foi mudando de Bom, localidades e tal. faz o teste, né? Chega lá, fala, dá um jato aqui, se cortar sua mão fora, Beleza, vai ferir mas minha tá moto bom. também. Mas se for realmente um especialista. Aí beleza, mas cuidado com o especialista. E sim, um especialista. É isso aí. Bom, beleza. Vamos para a próxima, Padre. Mas é isso. Mas não pode acreditar aqui. Nunca acredite em tudo que você lê ou que você escuta. Nunca. Tirando aqui o canal. Caraca, agora sim. Vamos lá. Vamos para o próximo, Padre.
Bom, compromete a vida útil da perua, como a gente viu, você disse, né? Comprometer a vida útil. Eu acho que sem o ringue compromete tudo, né? Não, acabou. Aí já Vai não vai ficar na... reter mais graxa lá dentro? Vai ficar na gengiva, Não, né? já não é que será. Troca, agora. Acabou já. Não vai segurar mais graxa lá dentro dos elinhos? Pode trocar corrente. Corrente não, né? O kit de relação. O que... Não, achei só a corrente, não pode só trocar a corrente? Nunca. Não, sério? Não, sério? É assim, ó. Ah, Para chegar nesse ponto, a corrente, né, a não ser que ele fale, olha, não, eu tinha acabado de colocar uma relação nova e depois que lavou mas ficou assim. suponhamos que está com 10 mil. Aí já não pode mais. É kit completo. Por quê? Os dentes da coroa e do pinhão, né, quando a corrente vem, ela vem encaixando. Os dentes vão desgastando e vão Pô, desculpa, ficando você está falando? oh, mais longe. Quando põe a corrente nova, ao invés dela encaixar certinho, ela bate em cima dos dentes. Aí os dentes começam a entortar, tá? E dá até E aquela dá um expirada isso, na e coroa, um né? desgaste prematuro na corrente. Então jamais se troca a corrente. Tá? É kit relação. Corrente, coroa e pinhão. Os três. Toma. E se, tipo, chegar em casa e se a mulher ficar brava também, é a relação completa daí. Kit, coroa, pinhão, tá, beleza. Aí Vamos lá. troca a coroa também. Alessandro Carazai. E aí, Chico? Pergunta pro padre. Qual a manutenção necessária para viagens longas mais de 2 mil quilômetros? Parabéns pelo canal, vocês são demais. O padre tem que abrir uma franquia de oficina Together, hein? Você vai abrir uma franquia, padre? Oh! Você vai abrir uma franquia, padre? Vamos abrir, vamos abrir. Tá bom. Vamos ficar louco de vez. Não, aí vai ficar legal. Você vai deixar o cabelo crescer de novo? Nunca. Sério? Não vou. Tá bom, não, beleza. Que os caras queriam que você deixasse o cabelo crescer de novo. Não, chega. Chega? Chega. Tá. Agora só tá crescendo a barriga. Não, beleza. Essa você vai deixar crescer ainda. Sempre. Tá. Ó, e qual que é a manutenção bacana para viagens longas aí, mais de 2 km? Ó, de novo, né? Vou. Manual do proprietário. Seguiu o que está no manual, as revisões do manual, a moto está pronta para as viagens. Claro, vai fazer uma viagem longa? Agora vou dizer o que eu recomendo. Ah, vou fazer uma viagem de 2 a 3 mil quilômetros. Nossa, o pneu está meia-vida. Troca o pneu, Não vale a pena ir com esse pneu. Ah, mas vai acabar certinho na volta. O pneu, quando está no fim, ele fica fininho. Um pedacinho de vidro, já um fura, pedacinho de metal já fura. gasta mais a Você vai moto, ficar na tudo. estrada. É. Então, já põe um par de pneu novo, guarda esse que está meia-vida, para quando esse que você dá viagem acabar, Você tem ele você de volta. volta ele. Boa. Põe ele de volta para usar até o fim. E depois, se for linha Mas reta, já põe um pneu meu, vai com o pneu Valdomiro novo. mesmo e já era. Tá? Pastilha, tá na metade, para não ter que trocar no meio da viagem, guarda essa pastilha na metade, põe uma nova. Ah, o óleo falta 1.000 quilômetros para trocar. Não vai trocar no meio da viagem. A viagem é para você se divertir, não para ficar em oficina trocando óleo. Então, antes de sair, ah, falta 1.000 para trocar? Troca já. É, Já lógico. vai de óleo novo. Tal. E aí, tem que dar aquela conferida. A relação está em ordem? Tensionada, lubrificada, com desgaste dentro do padrão, do limite de uso? Oh, beleza. As pastilhas acabei de falar, pneu acabei de falar. Né? Rolamento de roda não está com folga, óleo do motor está no prazo, na quilometragem boa, Ver se tá no nível né? o fluido de radiador Se é também, uma né? moto com radiador, né? Refrigeração líquida, vê se o reservatório de expansão está no nível, água boa, limpa, sem ferrugem. Está marrom a água, o Já reservatório está ficando marrom enferrujado, troca também para troca não ter erro, né? antes de É. viajar, tá? Lubrifica cabinho se a sua moto não é embreagem hidráulica, né? Que tem cabo de embreagem. Lubrifica um cabinho de embreagem. Se não é acelerador eletrônico e tem cabo de acelerador, lubrifica o cabinho do acelerador. Porque quando faz essa manutenção de lubrificar, você já verifica se o cabo não está desfiando. Boa. Está desfiando, opa, não vou viajar assim, já troca. Para não quebrar no meio da viagem. Tá? Verifica toda a parte elétrica da moto, né? Para não ser multado e até saberem o que você está fazendo, né? Freio, piscas, lampejador, farol alto, baixo. Vê se está tudo ok. Tá? Tentar a gasolina boa, na estrada nem sempre a gente consegue, né? A gente acha que pagando mais caro tá pondo coisa boa e nem sempre é assim. Então, né, pô, tem aquele posto ali, gasolininha em promoção. Evita. Vai pro próximo. Mas é promoção, caralho. É, então, mas às vezes aí vira promoção de pistão.
Acaba com tudo. Tá? Virou uma promoção um pouco E mais. pau, não tenho que ficar, sabe, inventando coisa para viajar. A moto foi feita para isso. Tá? Verifica só se está tudo ok, se vai, né, para ir e voltar sem ter que fazer manutenção, e pau nela. Perfeito, padre. Tá bom. Pô. Não, não consigo. É o Jová Brancaleone 3836. Padre Durva, buenas. Buenas. Tenho uma R3 2020 e queria retirar parte do escape, parte do cano que fica ao lado da roda traseira, deixando o catalisador para colocar somente uma ponteira. Quais os problemas posso ter? Abraço. Todos. Zoeira, não sei. Top. É, se eu não me Aí engano, o assim. R3 é uma peça única, né? O escapamento, ou troca só ponteiro, não lembro. Mas ele quer tirar o marmitão, pelo que eu entendi. Sim. Ele vai deixar o 2 em 1 Sim. com o Deve, vai manter o catalisadorzinho catalisador, vai querer fazer só a e ponteirinha. vai tirar o marmitão para pôr uma ponteirinha. Sim. É, vai fazer um semi-full, vai, porque vai ficar o catalisadorzinho lá dentro. É, pode fazer. Tá, o pessoal de R3 aí, da Copa R3. Coloca o escapamento full Full. e nem precisa remapear. Pau. Elas Sim. andam muito bem, elas se autoajustam, vão embora. Então ainda você vai manter o catalisador e vai colocar um caninho ali com uma ponteira. A minha dica, tá? Coloca a ponteira garrafa longa. Não coloca aqueles caninhos terminando lá embaixo, tá? Que o torque da moto Dá uma morrida, cai né? muito, perde muito. Tá. Então vem com um cano aqui do lado da roda traseira e põe uma garrafa longa. Tá. Tá? Mas pode fazer, tranquilo. Não tem problema, não. Beleza. Jordanel 666. Um triângulo ainda. Cê é louco. É uma cruz ao contrário. Fala, Durva. Fala, padre. No manual da Kawasaki Versys 650. Dá pra ver que ele é do mal. 2012, pede óleo 10W40, mas logo em seguida tem uma tabela pedindo para alterar a viscosidade conforme a temperatura ambiente, desde 10:30 a 20:50. Como o Brasil tem extensão continental, seria correto dizer que o usuário do Nordeste usaria um óleo diferente do usuário do Sul em uso urbano? Um abraço e together. Você percebe aqui? É do 666. Vamos lá. Nem tudo ele acredita que tá na. Ó, vou até dar o exemplo da Triumph, não é da Kawasaki, que é a sua moto. Não dá pra ser o exemplo, então. Mas daqui, ó. Tá, desculpa, vai. Vai. Da Triumph. É. No manual da Triumph, vem assim: utilize sempre óleo 1040. Em casos de viagens longas, né, em alta rotação, utilize o 1050. Né, só em caso de viagens de longa duração, com alta rotação, para passar para o 1050. Tá? Porque o motor vai trabalhar numa temperatura maior, as folgas, né, a dilatação vai ser maior, e aí tem que usar o óleo 50 ao invés de 40. Tá? Agora 20? Então, Tipo, o óleo é 10,40, você faz um 20,50? É loucura, né? eu não recomendo pular tanto assim. A Kawasaki hoje, aqui no Brasil, recomenda 10,40. 10/40, todas usam Tanto na 6 quanto 10/40. na 10 eu uso É 10,40. o 10/40. Tem gente que fala, ah, vou pro 10/50. Tá? Então, o 10, que é quando frio, é para quando dá partida, lubrificação a frio. Então mantém o 10 para fluir o óleo frio igual, Perfeito. né, com o 40 e com o 50. Aí você passar do 40 pro 50, né, usar o 10/50. É, se você fala, nossa, eu gosto de pegar a estrada, ponho a rotação lá em cima e seguro. Como a Versys é um motor bicilíndrico, segurar o giro lá em cima judia mais do motor, então aí, puto, o motor vai trabalhar numa temperatura bem elevada, as folgas vão aumentar bastante por dilatação. Aí você pode até passar para o 10/50, Certo. tá? Tem gente que fala, ah, eu prefiro até o 15/50, até vai. Tá? Mas 20 e 50 já é uma partida a frio com óleo muito grosso, de 10 para 20, é o dobro, né, de viscosidade. Então, na minha opinião, no máximo eu iria para o 10,50. Tá bom? Para uso extremo. Tá. Ah, não, meu uso é uma viagenzinha tranquila, 120, 130, ou uso aqui na cidade, mantenho 10,40. Oh.
Eu tava lá em Goiânia e, meu, na pista tava só 63 graus. E a gente manteve o 1040. A Não, moto trabalhou bem, temperatura a boa. tecnologia dos motores e a tecnologia dos lubrificantes, hoje em dia, Tá sensacional, né? muito, muito. É, então, por isso. Então, se toda a Kawasaki recomenda 1040, né? As concessionárias todas usam 1040, e no manual, né, fala use 1040, mas tem essa tabela que você pode adequar, né? É o que eu falei. Se vai para um uso muito extremo, você fala, pô, eu Pô, queria. mas mais uso extremo que corrida? É que assim, na corrida, Não, eu a entendi, é gente que às vezes o abandona cara. um pouco a durabilidade É, e vai para e aí às vezes o cara performance. fica É. Então dá menos arrasto, né? naquele. O óleo 40 do que o 50. Sim. Aí, para ele que tá na rua, se você sentir que seu motor fica muito barulhento, né, quando judia dele na estrada, e você fala, poxa, eu vou então optar para um óleo mais grosso, vai para o 1050. Eu acho que antes disso eu colocaria, se o cara tá usando semissintético, um Vai para um 100% sintético, 100% que já ajuda. 1040. na mesma 1040, Já e aí ajuda se mesmo muito. assim e O tal, controle aí da você, temperatura é bem né? melhor. Então, se eu faria É, isso. isso foi bem lembrado, hein, filho? É, Vamos, pelo você amor de Deus. usar o 1040 100% sintético É vai muito. ajudar muito no controle da temperatura, tá? Exatamente. E também no desgaste do motor. Então, vê também qual óleo você está usando. Se você está usando um mineralzão ou um semissintético, comece a usar um 100% sintético. É isso aí. E a moto que é mineral pode vir para semissintético? Pode, eu falo para nunca voltar. E para frente pode, né? Do semi para o 100%, do mineral para o semi. Agora, o manual pede semi, eu vou usar o mineral. Não. O manual Jamais. pede 100%, eu vou usar o semi. Não. Jamais. Tá bom. Beleza, quadrado. Obrigado. Bom, eu acho que é isso. Nós zeramos as questões. Já estamos quase chegando aos 30 ali do segundo tempo. Um luxo, E então. luxuoso. Você foi sagaz hoje. Você foi sagaz. E, pô, obrigado, Padelha, mais uma vez. Eu que Te agradeço. agradeço. E você quer mandar um beijo pra alguém? Você quer dar um encerramento, alguma coisa? Dá um beijo em você, vai. Puta, Padelha. Ó, tô até de bico já aqui. Ó. Pronto. Caraca. A Pronto. gente nunca Obrigado. tinha dado um beijo, Porra, nunca, pronto. nunca. E tem muito vídeo já. Faltava isso. Pronto. Bom, filhos, é isso aí. Pô, padre, obrigado de novo. Aguardo o próximo. E segue a Target. O site está aqui. Traz sua moto para fazer a manutenção aqui. E outra coisa, lembra, a dúvida aqui no comentário. Porque tá acontecendo também da galera às vezes mandar dúvida no e-mail. E o e-mail para acessar tal fica complicado. Então, por isso, o comentário, porque daí eu posso pegar qualquer celular aqui e a gente consegue acessar. Tá bom, felinhos? Together, é isso. Extra, extra. Extra, extra. Fala, Fala, fala. filho. Negativox, direto da Escolha só isso Baterox. aqui. É importante. Negativo da bateria, Escolha isso aqui, certo? importante. Interruptor. Um Interruptation. off, Pose. né? Pose. Aquele que você puxou do Pose. pós-contato vai para o Pose. interruptor e do Pose, interruptor vem para cá. pose, pose. Esse duplo aqui, ó, você pode pôr um na bateria ou nos faróis e o E esse é outro. milha. É, bateria e milha. Positivo, né? Relé auxiliar. Maravilhoso, perfeito.